aqui é reta, mano. Conta aí, João Boizão, o que, que é isso aqui? Uma vibe massa demais no meio da rua. É onde que a galera bota pra correr, corredorzão, ó. Isso aqui é uma esteira. Isso aqui é o sertão, galera. É massa. É só isso aqui, um laçante, pega a reta de novo. Desvia de uns cabretinhos, de uns jegue. Sertão. Pra quem não conhece aí o sertãozão da 116, tá aí, ó. Onde que eu tô enxergando aqui é uma reta. Olha lá. É, lá no meio daquelas montanhas. Lá na frente tá vendo só a sombra. Aí sim, galera. Aqui é onde separa os homens dos meninos, né, cowboy? Aqui o bicho pega, não, velho. Quem arranca de lá até aqui, entrega lá no chão, lá, diretão. Não é fácil não, meu parceiro. É massinha. Se amostrando. Au! Olha, galerinha, estamos aqui no posto Matheus aqui. Dá o grauzinho no carro aqui pra ficar filé, pra nós acabar de desfilar. Bota, boizão! Posto Matheus. Bota, boizão! Fica ligado. Tom Matheus. Vou estar de ré ali. O cara vai deixar nós lavar as rodas aqui do caminhão aqui. É, chovendo esses dias tudo aí, galera. Pra tu contar lá no Brasil. Eu falei que eu ia desligar a chuva pra mim viajar. Só o filé, Deus é bom demais. Fica ligado. Aí. Aí. No grau pra acabar de chegar no Ceasa. Olha o Chuck Norris aí, ó. Como é que é seu nome, truta? Jaliton. Jaliton? Isso. Aí sim, esse nome é diferente, não tinha visto ainda não. Jaliton aqui do Matheus. E você, Chuck Norris? Leandro. Leandro? Olha o Leandrão aí ajudando nós a secar as rodeiras pra chegar no grau, né, Leandro? Já tem jeito, hein? Tem que desfilar, né? Ô, alô. Não chover pra frente aí, mas vai chover não, se Deus quiser. É não, boizão? Certeza. Olha, rapaziada. Tá doido. Agora nós vai acabar de chegar mesmo, viu? Ó, olha lá, a chuva choveu aqui, no prazo que nós ficou aqui. Olha lá, em volta do caminhão, vocês verem. E nós não tava rodando, vamos ver se nós vai dar essa sorte, hein. Ô, você não tá nem suando, velho. Hã? Você é bonitinho mesmo. Ei, galera, hoje tu? Ô, Léo, eu vou dar uma zoada pra ela hoje. Ele é zoado. Mas a voltinha na tua casa hoje também aí? Não, vai carro é embaçado, né?
Nossa, a mulher foi-se embora, mano. Dois retornos, ele foi-se embora, Dudu. Repõe, Lourinho, aqui, bebê. Desse caminhão, bebê. Casa, olha. Aí eles apostam a corrida por causa dos carrega primeiro, ó. Certeza. Hã? Na cenoura, meu. Vai queimar. Opa, eu comprei aí. Aí, galerinha. Caixotinho vazio agora. Em busca de um carregamento. Vai que não vai carregar aí. Vou voltar. Hoje é quinta. Tem um gesso ali, mas só pra sábado, velho. Tá esperando. Tá doido aí. Passar um nuguete agora pra sair de Seara de Silã, né? E aí, galera? Aí, já sai aí. Aí sim, bom não? Beleza? Atenção, pessoal, aqui. E aí, rapaziada? Então, finalizado aqui o descarrego. Em busca de algum carregamento aí pra estar indo em busca do QTH de sossego, né? O Moisão tá ali dando um retoque no pretinho, mais um menino ali, ó. A gente sai de Seara desfilando. Aí eu vou dando posições pra vocês. Tá em busca da corrida maluca ali na 116 de novo. Juntamente a galera aí de sapatinho levantado. Ah, rapaziada. Tamo aqui, perna forte. Força fiscal aí, ó. Indo embora ali em busca de trindade. Muita chuva, essa noitada. Que pipoco salgueiro, né? A volta no carrão pra ver como é que tá a situação. Estourado, o pneu quebrou para lá. Aí eu posso ficar o pé na forte, tá reformando ele aí. Ó, chuva pra tu quanto é lá. Hoje sujou tudo agora, dá o grau. Dá o grau aí nela aí pra ver se carrega hoje, ainda tá de tardinho. Ou carrega, vai carregar amanhã. Vamos ver de qual que vai ser. Falou, galerinha! Bora botar a pegada, né? É, galera, estamos esperando aqui para carregar amanhã em Trindade. E como choveu, as placas não secou, não carregaram nós hoje, ficou para amanhã. Aí resolvemos dar o grau no carro aí. Ó, o cowboy foi lá buscar o cavalo lá, peraí. O carreto tá no estilo aí, desengatando para lavar o cavalo separado para ficar bem no grau. Vem ele ali, ó. Ó. Saiu. Olha lá a carinha dela. Vai dar o grau. Ó. Olha aí, esqueci aí, é namorado do cowboy, ó. Anda até na motoca dele. É ou não é? É. Enquanto isso, já que já não rodou pra amanhã, tô cortando a liga aqui. Dando grau na bichinha.
Aqui é boizão? As coisas aqui no Nordeste é mais petecada. Vamos carregar o gesso ali pra botar a pegada em busca do descarregamento do Montes Claros. Já carregou as placas, 5 horas da manhã. Acabou agora, 11h30. Agora vai carregar o saco de gesso. Né? E aí, Jones? Jones, Jones. No carregamento, já tem nós. Hein? Só passar ali, renovar a bichinha. Encher o barriguinha. Tomar uma duchinha e mandar dar grau. Lavar o carro, dar outro grauzinho, mas sei lá, que nós temos. Tem que dar grau de novo e vai começar. Vai começar a corrida maluca lá na Rodobala, negócio de Ibó. Na onde que nós vamos desfilar? No meio da rua, meu velho. De bonita forma. No meio da rua, meu velho. Aí dá o grau todo de novo. Passamos ali as rodas, gente, pô. É, do. Aqui é errado, ó. O outro lá que era as placas, demorado. O saco é errado. H de placa, tá ali, ó. Começando o Inhens pra botar de prolonga, né? Não tem preguiça. Tomar aquela duchinha. Au! Felicidade do garoto depois de nós ficar um dia debaixo do sol ali parado, só. Cê é doido. Não dou como ficar parado. Não dou como ficar parado, não. Pode botar eu voltar pra trás de novo, mas ficar parado não é comigo, não, só. Nem. Uma coquinha, almoçar. Pode deixar ela até o outro bairro, ó. Tá? Tá lá tomando outro banho. Toma mais. Ela toma mais banho que muita gente, né, cabrão? Com certeza, mano.